tá assim. Aqui, né? O palito você pode cavar, porque... E de lá? Aqui agora dá, bicho. Não, mas vai ter que cavar de novo. Não, aqui dá. Aí... Até não tem nenhum mato aqui, ó. É não. Morre tudo. Aí, ó. Por aqui, ó, segura a plantão. Não estou aumentando de novo. Segura aqui, galera. Aí, pessoal. Tá pronto aqui o coxo aqui que eu tava fazendo lá na oficina. E hoje nós viemos aqui instalar os coxos aqui no, onde vai ficar os gados para engorda. Aí eu precisei da ajuda dos meninos que trabalham comigo lá, o Branco e o Moacir. Vieram aqui dar uma mão para mim, ele já foi até embora, eu fiquei aqui para dar o final do coxo. Aí ainda vou dar uma limpada por ali assim, por aqui. Lá eles vão machucar ainda, se dar uma ajudadinha aqui para machucar. Quando foi feito o furinho, para a água sair, ó. Isso aqui foi feito o furo para a água sair. Tempo de chuva, a água já escorre, né? Porque aqui, ó, igual choveu hoje já, ó, já não tem água mais no coxo aqui, ó. Escorreu tudo pelos buraquinhos, mas tem uns lugarzinhos que elas se machucam ainda, tem que bater para baixo. Aí é isso aí, agora falta trazer elas para cá, trazer a ração. E aqui elas vão ficar aqui para baixo, ó. Dá mais ou menos um alqueire mais ou menos, não dá um alqueire não, tem um pouquinho para um alqueire. Elas vão ficar aqui, eu chegando ração nelas, daqui 60 dias elas estão prontas para o abate já. É isso aí, pessoal.
Aqui é o outro lado, ó. Do outro lado aqui vai ficar os bezerros, que faz desmamado. Aí desmamando eu vou pondo pra cá, ó, até ele chegar no porte de vender. Chegar o porte de um ano e meio já tá bom pra vender já. Quando pegar um preço bom aí eu vendo. É isso aí, pessoal.